E Melão, quem foi o MVP dessa partida? Esse daí cê, tá fácil. Tá fácil. Fácil, quer ver? Certo. Gragas. Gragas. O Empty foi muito bem, conseguiu uma ótima partida. Como você falou, ele botou um ritmo de jogo muito bom, colocou seu time na frente, mesmo quando eles estavam atrás do jogo, quando a KNG estava gostando da partida, ele conseguiu colocar esse ritmo e tá aí. Então o destaque vai pro Empty e mecanicamente impecável. Acertou tudo que tinha que fazer. Jogou muito bem realmente o Empty, foi uma surpresa depois do primeiro jogo.